Hola, buenas noches, buenas tardes, buenos días. Es un gusto para mí estar aquí. Gracias, Global Landscape Forum, por la invitación. Mi nombre es Ana Gómez. Yo soy brasileña, pero vivo en Alemania. Estoy terminando mi maestría en bosques tropicales sostenibles, con enfoque en equidad de género, en cadenas de valor de productos forestales no maderables. Yo seré la moderadora de esta plenaria y solo para recordarles que toda la información de esta plenaria se quedará grabada y tenemos una persona que nos ayudará captando los mensajes principales de nuestra sesión. Tengo aquí conmigo tres personas ilustres que han trabajado con soluciones financieras para bioeconomía. Marianela Feole representa el Fondo de Cooperación, una organización de Costa Rica que promueve el desarrollo sostenible mediante el financiamiento y el apoyo técnico a productores rurales de todo el país. Y vamos a conocer más adelante sobre el mecanismo de microfinanzas que la institución creó y está implementando. Marina Campos es apasionada por los bosques y su gente. Ella tiene mucha experiencia con áreas protegidas, comunidades indígenas y instrumentos financieros para la conservación, especialmente en la Amazonía brasileña. Y hoy representa la empresa Conexus. Elcio Manchinere, conocido como Toya Manchinere también, es un líder indígena, miembro de la coordinadora de las organizaciones indígenas de la Amazonía brasileña, además de coordinar la unidad de recursos naturales de la coordinadoría de organizaciones indígenas de la cuenca amazónica. Entonces, toda la cuenca amazónica está junta en esta organización. Entonces, en nombre de GLF, muchas gracias por estar aquí con nosotros, los tres. Então, agora eu pergunto para Marina, vamos começar a plenária. Eu te dou a palavra, Marina, para compartilhar com a gente um pouquinho de como que você vê esse panorama geral de soluções financeiras voltadas a fortalecer estratégias de bioeconomia. Obrigada. Obrigada, Ana. Eu que agradeço. Eu queria começar agradecendo no seu nome o GLS, Biodiversity 2020, pelo convite. E é um prazer para mim, acho que agora a gente não fala mais em dividir o palco, né, mas em dividir a tela com pessoas tão ilustres quanto o Elcio, você, Ana e a Marianela. Né? Acho que vai ser um debate interessante e tenho bastante aqui para aprender com vocês. Então, em termos de uma maneira geral, a gente poderia dizer que quando você olha para o relatório de Finanças da Biodiversidade 2020, de 2018, feito pelas Nações Unidas, eles têm um valor que é bem interessante. Cerca de 52 bilhões de dólares hoje são utilizados para finanças para a biodiversidade globalmente no mundo por ano. Esse número, apesar de parecer um número grande, no próprio relatório a gente pode notar que ele é muito aquém do número necessário, que o número necessário para fazer essa conservação global seria cerca de 3 a 7 vezes maior do que isso. O que deixa muito claro para a gente que existe uma lacuna financeira enorme para a gente pensar na proteção da biodiversidade, e é nesse contexto que as finanças para a biodiversidade são tão importantes, né? A questão é que, para cobrir uma lacuna desse tamanho, a única forma de você fazê-lo é misturando capitais de diferentes naturezas. A gente precisa misturar capitais privados, capitais públicos e capitais que também venham de fins filantrópicos. Eu diria que uma das questões mais importantes nessa mistura de capitais, em ter um capital híbrido para diferentes ferramentas, é a gente poder utilizar o que cada um desses capitais tem de característica melhor. Por exemplo, capitais filantrópicos tendem a ser muito flexíveis, mas, em geral, têm um volume mais reduzido. Capitais privados já têm um volume muito maior, mas, em geral, são muito mais limitados em questões de onde eles podem ser aplicados. E os capitais públicos, os recursos públicos, eles têm uma função muito importante na questão de estruturar esses mecanismos e essas ferramentas, né? Então, isso é muito importante, essa mistura desses capitais, e hoje a gente já tem um cardápio bem grande em termos de diversidade de ações e de iniciativas que já estão em curso. A gente pode falar, por exemplo, de pagamento por serviços ambientais,
mecanismos de isenções fiscais, compensação ambientais. A gente tem diversos fundos que existem pelo mundo inteiro em termos de fundos para conservação de áreas protegidas, mercados verdes. Então, hoje a gente tem realmente um repertório bem grande de finanças, dessas finanças para a conservação da biodiversidade. O que é importante é que muitas dessas finanças, elas podem ser replicadas, mas elas têm que ser sempre adaptadas ao contexto nos quais elas se encontram, né? Mas eu queria colocar um ponto que eu acho que é muito importante, é que além da gente pensar em finanças para a conservação da biodiversidade em si, é muito importante que alguns desses mecanismos e essas finanças pensem também como que a gente cria, como que a gente estrutura uma economia mais inclusiva, na qual a gente tem a participação dos povos indígenas, a participação dos povos tradicionais, porque eles nada mais são do que agentes ativos na conservação dessa biodiversidade, né? Então, eu acho que esse é um ponto muito importante. Acho que a gente vai discutir aqui iniciativas que são participatórias, né? Que são participativas, então vai ser interessante. E nós vamos ter exemplos também do Brasil e da Costa Rica. E a gente sabe que hoje a América Latina é um dos focos de mais criações em termos de inovação e pioneirismo dessas ferramentas para a conservação da biodiversidade. Obrigada, Marina. É ótimo te ouvir. Fez um apanhado bem geral. Ótimo. Entonces, ahora, Marianela, algún de los puntos que Marina ha compartido, yo creo que tiene como mucha compatibilidad con la realidad del mecanismo de microfinanzas, ¿no? De Fondo de Cooperación. Entonces, si tú puedes como nos contar cómo es la estructura del mecanismo, los desafíos, oportunidades, tanto de creación como de manejo y gestión, pero también cómo es la interacción con los stakeholders. Gracias. Muchas gracias y realmente estoy muy feliz de estar compartiendo y el hecho de que GLF haya puesto este tema con la relevancia que tiene el buscar mecanismos innovadores para promover esa transformación. Definitivamente los elementos que mencionaba Marina son muy, muy pertinentes. Los mecanismos financieros tienen que ser adaptados al contexto y tal vez en ese sentido voy a comentar la experiencia de Funde Cooperación. Funde Cooperación es una ONG dedicada a las microfinanzas en Costa Rica. Somos además el ente nacional de implementación del Fondo de Adaptación, acreditado al Fondo de Adaptación. Y entonces nuestro enfoque ha sido buscar transformar o brindar mediante mecanismos de financiamiento oportunidades a poblaciones que tienen dificultad de acceso a la banca tradicional o accesos de financiamiento normal y tradicional, justamente para que puedan hacer las transformaciones a ser más sostenibles o a generar las mismas actividades productivas, pero con un impacto ambiental positivo o social, o mayor impacto social positivo. Esto lo hemos hecho, tenemos productos de crédito específicos y por eso es que creo que Marina hizo un muy buen contexto inicial. Porque al final para poder llegar y dar esa transformación hemos creado dos productos de crédito específicos, agricultura proclima y ganadería proclima, que buscan justamente brindar el financiamiento para aquellas actividades tradicionales o no que quieran transformarse implementando acciones climáticas, tanto de adaptación como de reducción de emisiones, pero también justamente en hacer un trabajo mucho más con agrobiodiversidad. De hecho, tenemos un producto específico de mujeres proclima, perdón, mujeres pronatura. ¿Cómo funciona? Lo que funciona es un mecanismo que incorpora no solo las condiciones a la medida al productor, a los ciclos productivos, a las condiciones. Hemos trabajado muy fuerte con proveedores de tecnología, por ejemplo, si el enfoque es conservación de suelos o riego por goteo, muchas veces lo que sucede es que los proveedores son a grandes empresas y no hay proveedores adaptados con costos adecuados a pequeños. Entonces hemos venido trabajando con que los productores, perdón, que los proveedores vean que le pueden brindar esas soluciones tecnológicas a un costo accesible. Y el otro tema es, esa combinación de crédito lo hemos combinado con ese apoyo con los proyectos de cooperación, específicamente con el financiamiento del Fondo de Adaptación, que es el que nos ayuda a saber cómo hacer esas transformaciones, cuáles son esos casos exitosos, esas medidas que realmente funcionan al contexto,
y de alguna forma es el cómo y el por qué. Entonces yo veo a doña Sonia que hizo esas transformaciones, implementó esas medidas y ahora tiene mejor productividad, tiene mejores condiciones, cuando llueve mucho no se le lava el suelo, y tiene una serie de resultados, y entonces yo, vecina de doña Sonia, digo, voy a hacer lo mismo. Y entonces es un poco por eso es que esos proyectos ayudan a tener el qué hacer, pero también el cómo hacer y el por qué hacerlo, en el sentido de que nos ayuden a hacer el escalamiento. Para poder escalar hay que combinar esos mecanismos de crédito con algunos mecanismos apropiados, y nosotros en el caso nuestro lo hemos hecho con seguros agropecuarios. Trabajamos con el Instituto Nacional de Seguros para que los seguros agropecuarios incluyan consideraciones de adaptación al cambio climático, que al fin y al cabo reducen el riesgo. Entonces, si un productor o productora ha hecho medidas de adaptación al cambio climático, baja su riesgo y el seguro le sale más barato. Al tener seguro, también tiene más acceso a crédito. Y el otro tema es, hay un mecanismo local de avales, porque la población en vulnerabilidad social, socioeconómica, tiene más dificultad de acceso normalmente también por garantías. Y en ese caso hay un mecanismo de avales que le permite a población en condición de pobreza tener acceso a avales para poder financiarse mediante crédito. De esta forma, entonces, logramos escalar, convertir esos casos exitosos, escalándolo a muchos más, con el financiamiento y con la herramienta de financiamiento donde muchos más pueden accesar. Nuestro enfoque ha sido facilitar esas condiciones, esa asistencia técnica, y tal vez para cerrar quiero comentar que uno de los temas más importantes para nosotros ha sido la gran sinergia que hemos trabajado con muchísimas organizaciones, porque tal vez la pregunta es, ¿y qué tan grandes son ustedes? Y bueno, somos una organización pequeña en el contexto en Costa Rica, somos 28 personas, pero tenemos cartera en todo el país. Yo sé que Costa Rica es mucho más pequeño que Brasil y que el resto del mundo, pero justamente el trabajo en sinergia y ese respeto o esa inspiración en el ODS 17, de que al final tenemos que trabajar contribuyendo y generando sinergias para generar más resultados, es definitivamente está en nuestro ADN. Entonces, ha sido la forma en que nosotros hemos llegado más allá. Porque esos mecanismos al final complementan, no porque todos los tengamos nosotros, sino porque hemos buscado las piezas y hemos invitado a otros que tienen las piezas a sumar. Y yo creo que eso es una de las claves probablemente para seguir generando mucho mayor impacto en esa transformación a la sostenibilidad. Gracias, Marianela. Solo por curiosidad, ¿cuánto tiempo llevó para diseñar, para crear el mecanismo? Sí, nosotros como organización tenemos, de cooperación tiene 25 años y de hecho se inspiró su nacimiento en el acuerdo de Río, nacimos en el 94, 2 años posterior a la cumbre de Río. Sin embargo, el crédito se creó ya hace unos 14 años. Sin embargo, más recientemente, o el mecanismo de microfinanzas, pero más recientemente, en los últimos 5 años, es que ya hemos ido implementando con el apoyo del Fondo de Adaptación y con el apoyo justamente de esa implementación de acciones climáticas, ya los mecanismos específicos que son agricultura proclima y ganadería proclima y mujeres natura. Entonces, no es un hecho sencillo, requiere mucha como ganas de hacer las cosas juntos, ¿no? Yo pienso. Es que justamente cuando lo tenés que hacer a la medida, no es como si seguir una receta e implementarla y ya, muy bien, sino que tenés que ir justamente madurándolo y entendiendo de que las cosas no hay un one size fits all, ¿verdad? Es que tenés que ir madurándolo y mejorándolo y entonces ir entendiendo que inclusive diferentes comunidades y diferentes poblaciones pueden tener diferentes necesidades. Entonces, eso es lo que más quizás nos ha llevado tiempo de maduración, pues tenemos ya años de estar trabajando en microfinanzas, pero definitivamente todos los días buscamos y nos damos cuenta de, ok, no estamos haciendo, ¿cómo? O sea, siempre la pregunta es, ¿cómo escalar? O sea, el reto a nivel mundial, creo, y para todos es, ¿cómo multiplicamos exponencialmente lo que se está haciendo, las cosas bien que se están haciendo, cómo las escalamos multiplicadas exponencialmente? Y eso al final es justamente el pensamiento que estamos, bueno, ¿cómo convertimos estos bonitos casos exitosos en que todo el sector sea así?
o en que todos los, o la comunidad sea así, o que mucho más, o sea, cómo hacer ese tipping point para hacer que al hecho de que muchos se han transformado, ya después va a ser más fácil que los otros se transformen. Entonces, es un pensamiento de innovación continua en la que tienes que estar para justamente lograr esa transformación. Sí, aunque todos los puntos que tú has mencionado ahora sean interesantes, para mí el punto culminante, sin duda, es la cooperación, ¿no? Porque sin alianza entre los actores, creo que ustedes no hubieran logrado tantos éxitos, ¿no? Definitivamente. Eu gostaria de perguntar para a Marina. Marina, como é que você vê a aplicação desses instrumentos financeiros, né, que contam com essa mescla de fontes, que nem a Marianela falou, mas especificamente aplicado para a realidade da Amazônia brasileira? Então, obrigada. É muito interessante, porque o relato que eu vou fazer agora tem muitas similaridades com o que a Marianela falou na Costa Rica, mas como a gente estava dizendo mesmo, com esse ingrediente especial, que é como que você adapta aquilo para a realidade, né? Eu atualmente trabalho para a Conexus, que é o Instituto de Conexões Sustentáveis, que tem como missão ativar o que a gente chama desse ecossistema de negócios comunitários que ajudam tanto na conservação da floresta quanto na criação de uma economia mais inclusiva, né? E esse não é um tema novo, isso já é uma questão que a gente vem trabalhando há décadas. E os principais gargalos desse problema são três, eu diria, né? Um é que muitos desses negócios comunitários, eles têm modelos de negócios ainda pequenos que precisam ser melhorados em termos de capacidade organizacional, capacidade de educação financeira, vários tipos de assessoria. Por um outro lado, a gente tem que esses negócios comunitários, eles têm muita dificuldade de acesso ao mercado, muitas vezes estão em regiões mais isoladas e vendem para uma série de intermediários antes de conseguirem acessar o comprador final. E o terceiro é que não existe, como a Marianela estava falando muito bem, um portfólio de veículos financeiros apropriado para esse público em particular, né? Então, o que a Conexus resolveu fazer é, na verdade, trabalhar com essas três estratégias de forma sinérgica, né? Então, a gente não trabalha com uma ou com outra, a gente trabalha com as três. E, como disse a Marianela muito bem, a gente não é capaz de fazer isso sozinho. Então, o papel da Conexus é exatamente de ser uma organização intermediária que apoia e que faz várias execuções que acontecem a nível do campo, onde já tem várias organizações fazendo um trabalho muito bom, e a ideia da gente exatamente fazer essa conexão, essa ponte. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, a gente tem nessa questão das finanças adequadas, a gente criou o Fundo Conexus, né? Esse Fundo Conexus, ele conta hoje com capital híbrido, tanto capital reembolsável quanto capital não reembolsável, né? E a gente acaba dando para esses negócios comunitários alguns tipos de mecanismos, de serviços como recuperação de crédito, que às vezes ela é necessária. Outro deles também é a gente faz um aval ou garantia para pagamento de outros empréstimos que possam ser feitos. E a gente faz também empréstimos ágeis e rápidos, exatamente para poder cobrir alguma lacuna importante que eles tenham, seja de capital de giro, seja de fomento para produção, que são muito importantes, né? E dentro do fundo que a gente foi criando, a gente também conseguiu paralelamente mapear que hoje no Brasil como um todo existem mais de 1.000 negócios comunitários. A gente acha que esse número ele é muito subestimado, a gente imagina que talvez seja até dezenas de vezes maior do que isso. Mas o que a gente viu nesse primeiro levantamento desses mil negócios comunitários e 400 delas estão na Amazônia, é que eles têm um lucro de mais ou menos 600 mil reais por ano, o que é um lucro muito pequeno, ou seja, o potencial que esses negócios têm de alavancar e de se beneficiar mais são muito maiores. Então, como é que a gente cria um contexto, cria essas condições para que esses negócios possam florescer, como a gente fala, né? E no Brasil, diferente da Costa Rica, aí que está a história do tempero, de como é que você combina para o seu contexto, a gente tem uma política pública muito bem estruturada desde 1996, chamada PRONAF, que é o Programa Nacional de Agricultura Familiar. O PRONAF ele dedica mais ou menos 33 bilhões de reais por ano para esses pequenos produtores e populações extrativistas. Só que o problema que a gente vê hoje é que, por exemplo, estimativa que a gente fez com as 1.000 comunidades, apenas 10% delas conseguem acessar esse crédito. E um outro número espantoso é que apenas 2,5% desse crédito é usado para
atividades produtivas. Ou seja, esse crédito acaba financiando gado, produção de milho e outros tipos de produção que são exatamente adversas à conservação ambiental. Então, a estratégia que a gente montou, com todos esses mecanismos que eu mencionei para vocês, era como é que a gente podia criar essa assessoria financeira para essas organizações e ajudá-los a fazer essa transição, em sair desse empréstimo que eles recebem da Conexus, que tem um juro, ele tem um juro pequeno, ele tem um juro de 0,5% ao ano, mas ele tem um juro, para ir para uma linha de crédito do governo subsidiada que tem de 2,75% a 4% ao ano, que é muito melhor. Então, a gente prepara como um mecanismo ponte, né, nesse meio tempo, e aí eles fazem essa transição para acessarem a linha do PRONAF nesse meio tempo que a gente está com a gente. Então, a gente faz todo o processo de assessoria para que depois eles possam ser autossuficientes e terem acesso à linha de crédito, que é muito melhor para eles do que hoje, né? O que a gente tem visto, na verdade, nos dois primeiros anos a gente fez 17 protótipos, que a gente chama, a gente emprestou para experimentar esse mecanismo e ver como é que ele funcionava. A gente teve uma taxa de sucesso muito grande, porque para cada real que a Conexus colocou, a gente conseguiu alavancar R$5 em termos de créditos subsidiados pelo governo, né? Então foi um sucesso bastante. Mas aí o grande segredo era, como disse a Marianela muito bem, como é que a gente escalona isso? Como é que a gente traz isso para, em vez de a gente ajudar 5 comunidades, a gente ajudar 50, a gente ajudar 500. E o que a gente está estruturando agora, juntamente com o Banco da Amazônia, que é um banco público brasileiro, é criando a figura do que a gente chama de ativadores de crédito, que vão ser pessoas que são da comunidade, das comunidades, que vão ser capacitadas por nós e por outros vários atores, e essas pessoas vão servir como intermediários nessa negociação entre as cooperativas e associações e o banco, o BASA, né, para os empréstimos. E essas pessoas elas vão ser inicialmente pagas pela Conexus, mas com o tempo, o processo de pagamento, de remuneração dessas pessoas vão ser com base não só ao crédito que elas vão estar concedendo, mas principalmente a adimplência desse crédito. Então, essa pessoa vai ter um interesse muito grande de fazer com que não só ela dê crédito, mas que o crédito seja bem pago para ela poder ter uma remuneração melhor no final. Então, esse mecanismo a gente está testando, né? A gente está agora, a gente deve chegar até junho do ano que vem com 60 ativadores de crédito na Amazônia, e é como a gente espera poder escalonar esse mecanismo, né? O fundo, durante a pandemia, era quando a gente ia começar toda essa estruturação de treinar os ativadores de crédito, a gente teve que dar um passo para trás, como todo mundo teve, né? E acabamos também criando uma linha de crédito especial do Covid. Então, a gente conseguiu, em 3 meses, captar mais de R$8 milhões, que a gente está criando como uma linha de socorro. A gente fala que é uma linha emergencial para esses negócios comunitários, porque o nosso receio é que, durante a pandemia, era exatamente esses negócios comunitários que iam ser os mais atingidos. Então, como é que a gente tinha uma possibilidade de dar uma linha de crédito que possibilitasse que eles conseguissem sobreviver durante esse momento de crise, né? Para a Amazônia, a gente já alocou cerca de R$2 milhões, a gente tem esse mecanismo todo para o Brasil, mas a gente está fazendo isso. E agora a ideia é crescer esses mecanismos. A gente tem um projeto, o Fundo Conexus foi contemplado e foi premiado como um dos instrumentos de finanças verdes mais inovadores e promissores no ano passado pelo Climate Policy Initiative. E a gente passou por um processo de mentoria de cerca de 6 meses para eles ajudarem a gente a pensar qual que é o modelo de negócios do fundo. E a nossa ideia é, nos próximos 5 anos, a gente chegar num fundo de R$60 milhões, dos quais R$50 milhões são reembolsáveis e R$10 milhões não são reembolsáveis. E a gente já está lá, a gente já tem 10 milhões. Que ótimo saber disso. Muito bom. Então, eu vou aproveitar. Marina, bom, assim, a sensação que me traz é que todos esses mecanismos que a Conexus tem criado tem um envolvimento muito grande das comunidades, né, locais. Mas isso normalmente não é a prática mais comum, infelizmente. Então, eu vou pedir pro Elcio, né, minha pergunta para ele é para ele contar um pouco como que você vê, Elcio, Toya, o que a gente poderia fazer para incluir mais essas comunidades dentro dessas soluções que nem a Marina falou, né? Usualmente, esses instrumentos de financiamento tendem a não incluir tanto as comunidades locais, o que não acontece, por exemplo, no caso que a Marina acabou de compartilhar, né? Porque essa organização da qual ela faz parte
é uma organização que tenta justamente endereçar esse gap, essa lacuna de instituições que ajudam a conectar a comunidade local com oportunidades inovadoras de financiamento. Então, na sua visão, como que está hoje o cenário atual da participação, participação ativa, do engajamento ativo das comunidades indígenas dentro dessas soluções financeiras? E o que que você acha que pode ser feito para melhorar, para suprir esses desafios de participação? Boa tarde, Ana, Boa tarde. Marianela e Marina, né? O que tanto a Marianela traz e que a Marina também traz é muito interessante, né? É se tratando, por exemplo, de financiamento, né? De produtos da sociobiodiversidade, né? Em relação aos povos indígenas. Perguntando assim direto, e eu sendo muito direto, dizendo que podemos ajudar, vamos demarcar os territórios indígenas. Porque com a demarcação dos territórios indígenas, né, da titulação dos territórios, é que nós vamos poder, por exemplo, trabalhar a questão da economia, né? E nós iniciamos aqui no Brasil um processo, né, levando o Estado para conhecer melhor os territórios indígenas, né? Como a Marina sabe, a Amazônia, a Marianela também sabe, é muito parecido. A Amazônia, ela é grande e difícil, né? Você também conhece, de difícil acesso, né? E para que as políticas públicas cheguem nos municípios, né? Que é bem mais próximo das grandes cidades, né? Da capital, né? Se torna quase impossível implementar vários projetos, né, da cidade, né? Aí tu pega uma comunidade indígena como a minha, né? Que são 12 horas de carro, depois tu tem que andar mais um dia de barco, né? Então, realmente, a distância, ela traz muitos prejuízos para que uma comunidade ela possa pegar seu produto e colocar no mercado, né? Mas como eu tava falando, né, nós fizemos o inverso, né? Nós trabalhamos muito a questão das políticas públicas, né, para que o governo pudesse financiar, né, a parte, né, dos investimentos nos territórios indígenas. E aí nós criamos, juntamente com o Ministério do Meio Ambiente, a Política Nacional de Gestão Ambiental em Terras Indígenas, né? Que ela visa desde a questão, por exemplo, da recuperação, mas também trabalhar um pouco sobre os serviços ambientais, né? E respeitando a questão, por exemplo, dos conhecimentos tradicionais, né, dos povos indígenas e a questão da gestão dos territórios, né? Mas não é fácil tu conseguir recurso, né, do Estado para essas ações, né? Principalmente porque para nós povos indígenas aqui na Amazônia brasileira se torna difícil, porque nós vamos dizer assim, nós só temos o usufruto das terras indígenas, né? Nós não temos a propriedade, né? Então não tem como tu garantir, né, que se tu tem um financiamento, tu buscar esse financiamento e ter garantia, né, para o banco dizendo agora eu vou emprestar 50 mil para aquela comunidade, para ela trabalhar a questão, colocar no mercado a sua castanha, né? Então, esse é um dos gargalos bastante complicado para a gente, né? E acho que essa experiência, por exemplo, que a Conexo traz, ela é bastante inovadora, né? Porque são os pequenos projetos, às vezes demonstrativos, que têm alavancado outras, aliás, grandes doadores, né, para auxiliar as populações que vivem na floresta, né? Então, acho que penso eu que nós temos que trabalhar, né, no caso dos povos indígenas, primeira questão que o Estado brasileiro crie em seu plano orçamentário mecanismo
aliás, recurso, destina recurso para que se possa trabalhar esse primeiro momento, né? Que é tu trabalhar todas as cadeias, né, da sociobiodiversidade para que as populações indígenas possam vir, usufruir, né, desse trabalho, mas também colocar seu produto no mercado, né? Nós temos alguns exemplos aqui que são interessantes, são de mulheres, né? Um que acontece no Rio Negro, né, que é a pimenta, né, que são as mulheres que estão implementando. Outro também que acontece bastante interessante é em Roraima, que também é a questão da pimenta. Houve vários investimentos e as mulheres resolveram trabalhar a pimenta, né? O que falta, né, para essas mulheres é um pouco a questão da assistência técnica, né, que realmente, né, é a comunidade com seu conhecimento tradicional, mas é necessário que essas iniciativas também tenham novas tecnologias para tu, né, melhorar a sua produção, melhorar a qualidade da imagem do seu produto para tu ter mais acesso a mercados externos, né? Eu acho que isso também pode ser casado com essas ideias que a gente pode estar contribuindo para que as populações indígenas, né, venham acessar, né, esse recurso e trabalhar com a questão da sociobiodiversidade. Né? Por exemplo, o cordão que eu estou utilizando, né? Então, se nós fizéssemos ele com outra espécie, né, prata, ouro, ele ficaria chique também, como está o meu, né? Mas, né, tu já incorporaria, agregaria mais valor, né? Então, tem várias situações, né? E uma outra situação que também é interessante é uma comunidade na Quechua que trabalha com cacau nativo, né? Então, eles já têm uns equipamentos já funcionando, já vende na região, mas precisa de um incentivo, né, de recursos maiores para que eles possam fazer a exportação e pegar novos mercados. Claro, também tu tem que fazer o estudo do mercado, né? Nós não pensamos, vamos atingir o mercado. Primeiro, também tem que fazer isso, né? É isso um pouco, essa primeira minha contribuição. Obrigada, Elcio, foi ótimo. Deu um panorama bem, bem rápido e sucinto de como está a situação das comunidades indígenas na Amazônia brasileira. E dentro dessa questão, né, das políticas públicas financiarem parte da atuação das comunidades indígenas, entra o grande valor de organizações que nem o Conexus, que nem o mecanismo de microfinanças que a Mariela falou, porque aí a gente consegue colocar vocês mais em contato direto com outras fontes de financiamento, de forma que vocês não fiquem tão dependentes, né, do governo, e possam também, como você falou, inovar, né, agregar valor de forma que exponha mais, de uma maneira positiva, as comunidades. Marianela, eu quero muito ouvir a experiência de cooperação com as comunidades, pero aunque no nos queda mucho tiempo, entonces yo gustaría de enfocar en algunas preguntas de la audiencia, ¿está bien? Então, Toya, eu agora vou compartilhar algumas perguntas da audiência, do público, com a gente, para que a gente possa ter essa troca com eles, tá bom? Então, e se sintam à vontade, as perguntas não são direcionadas a ninguém, então se sintam à vontade para trocar e para a gente fazer um diálogo entre os três, tá bom? Marianela, está bem? Como creio que para contestar todos os assuntos. Entonces, la primera pregunta, yo pienso que es muy importante por el momento que estamos viviendo. ¿Cuáles son algunos cambios por COVID que han afectado el financiamiento de una bioeconomía en América Latina? Entonces, yo acho que Marina, você pode começar tocando, porque você falou un poquito do fundo para o COVID, como é que foi captar esse recurso, se é fácil, se não é. E, enfim, a abertura dos doadores para isso.
Eu diria que foi incrível a resposta e a flexibilidade que os doadores, em geral, mostraram num momento difícil como esse, né? E a predisposição deles em tentar exatamente buscar soluções que pudessem mitigar alguns dos impactos negativos que a pandemia veio trazer, né? Então, nesse sentido, a gente conseguiu, em poucos meses, como eu estava falando, conseguir os recursos para criar essa linha emergencial, que talvez num momento sem Covid a gente não teria conseguido alavancar recursos tão rapidamente, né, da forma que ela ocorreu. E isso por quê? Porque a pandemia, o que ela trouxe como consequência? Que os principais mercados para onde esses negócios comunitários vendem seus produtos foram paralisados, que foram as escolas, os hospitais, vários restaurantes acabaram cancelando pedidos que tinham, se essas cooperativas já tinham feito. Então, era um momento mesmo muito emergencial, e eu acho que toda a comunidade, sejam os doadores brasileiros, quanto até mesmo os doadores internacionais, perceberam que era um momento de flexibilizar e pensar junto como que a gente pode atuar de forma a mitigar isso. E acho que a gente teve também uma aceleração muito grande no uso de ferramentas digitais desses negócios comunitários. Então, uma coisa que muitos poucos faziam, começaram, de repente, a improvisar, usar o WhatsApp para fazer pedido, criar uma plataforma rápida online. Então, assim, o que você viu é que existiu um campo de inovação que acabou puxando essas organizações para fazerem uma transição digital que antes talvez ocorresse muito mais lentamente, né? Então, só esses dois pontos que eu gostaria de colocar. Toia, como é que está sendo para vocês? Você consegue ver essa mesma receptividade? Os recursos acabaram, os recursos chegaram para vocês, como é que foi, como é que está sendo com o Covid? Com o Covid, várias situações entre as organizações indígenas ficou complicado, né? E aí nós tivemos que nos adaptar, como a Marina falou, né? Nós tivemos que buscar os nossos parceiros, né, financiadores, e dizer, nós temos tantos mil, mas agora não dá para fazer o trabalho, então vamos investir isso no auxílio às comunidades indígenas, né? E aí isso foi muito, muito, muito importante, né? Essa aproximação maior, né? Via online, né? Porque realmente, Maria, talvez fosse numa outra situação, talvez não teríamos muita ajuda, né? Houve várias lives, né, do movimento indígena, e que conseguimos financiadores, né, pessoais de 500 dólares, de 100 dólares, de 1.000 dólares, né? E conseguimos também financiamento do governo francês, né, para contribuir com a Bacia Amazônica, né? E com isso nós conseguimos dar uma ajuda ao nosso povo, né, nos 9 países da Bacia Amazônica, né? Então, conseguimos, sim, nessa época da pandemia, a gente viu muitas pessoas solidárias, sabe? Muito mesmo, né? Empresas, né? Pessoas do dia a dia, né? Financiando ou não, ou colocando a sua credibilidade, por exemplo, para chamar os artistas, né? Para as lives, né? Então, acho que foi muito mútua ajuda, né? Quem poder... podia dar o recurso, dar o recurso. Quem não podia fazer a mobilização, fazia a mobilização. Então, aqueles que não conseguiu fazer a mobilização, mas tinha credibilidade, chamava o artista, né? Então, acho que foi muito, muito importante essa solidariedade, não só do Brasil, né, mas do mundo inteiro com relação aos povos indígenas, porque nós ficamos numa situação, gente, de que foram feitos as ações, foram desenvolvidas ações pelo Estado, mas pensando nas cidades, não pensando nas populações que na floresta vivem, né? Então, nós tivemos que nos adaptar rapidinho e usar a ferramenta online como uma ferramenta para que a gente pudesse tá demonstrando o que está acontecendo com a gente, mas também buscando essa solidariedade. É isso. Obrigada, Toia. Y entonces, Marianela, ¿cómo fue? ¿Ustedes tuvieron una estrategia específica para el COVID o no? Estoy totalmente de acuerdo con lo que ha mencionado.
si bien no teníamos una estrategia antes del COVID, no nos hubiéramos jamás esperado el nivel de transformación tan impresionante que ha tenido en todas nuestras vidas, y yo creo que eso es igual en todo el mundo. Creo que ha sido muy, muy interesante, y ya lo mencionaron Ercio y Marina, la transformación que ha implicado de la forma de hacer negocios de todos. Y pongo algunos ejemplos. En el mecanismo de crédito, es muy importante el mecanismo de asistencia técnica, acompañamiento, capacitaciones, actividades de información, de divulgación. Y todas esas se hacían, por ejemplo, días de campo. Entonces hacíamos un productor o productora que tenía un caso exitoso, hacíamos un día de campo ahí para que ella compartiera qué es lo que había hecho, vinieran otros productores o productoras, vieran qué es lo que estaba haciendo, y digamos quisieran replicar. Dije, eso no se podía hacer con el COVID, y entonces estamos haciendo desde los últimos 7 meses días de campo virtual. Entonces hacemos visita a la finca por medio de Facebook Live. Obviamente en muchas de las fincas no hay acceso a internet y todo, entonces sí hacemos el esfuerzo de ir de previo, hacerle aunque sea con el teléfono, ni siquiera nada caro, y hacer entonces la entrevista, enséñenos qué hizo aquí, qué hizo allá, y entonces hemos tenido una gran cantidad de actividades de divulgación, de información, de capacitación. Y solo para hacer un ejemplo, el año pasado en las actividades que tuvimos de ese tipo durante el año, tuvimos unas 1.500 personas que participaron. Este año, en 2 meses, ya teníamos 1.500 personas que estaban participando. Entonces, eso inmediatamente nos dijo, estamos llegándole a muchísima más gente. Obviamente, probablemente hay muchos otros factores que se complementan, pero me parece que entonces en el tema de esa transformación, de que podemos inclusive tener más acceso a más personas, a divulgar la información, y obviamente el hecho de que todos nos obligamos a, como fuera, aprender estas herramientas, y en muchos casos estamos hablando de WhatsApp, Facebook, que probablemente ya las usaban, y también otra de las cosas que hemos hecho ya en el manejo del crédito es que, por ejemplo, las visitas de análisis, nosotros hacemos visita al productor y todo, las estamos haciendo por WhatsApp en video. O las formalizaciones, que es un proceso formal donde hay que ver y explicar y todo, las hacemos en Zoom, y de entonces hemos hecho algunos cursitos sencillos en línea también, o videitos explicándole cómo hacer, cómo bajar Zoom en su teléfono, cómo hacer, porque pues nuestra cartera de clientes sí en 90% tiene, no solo la nuestra, sino en general en la población en Costa Rica, pues sí hay un acceso muy profundo a teléfono, no a computadora, pero sí a teléfono. Entonces inmediatamente tenés WhatsApp, baja Zoom, baja o cualquiera de esas herramientitas, y de una vez tenés, obviamente hay que aprenderlo, pero es un proceso, y ya tenés las sesiones de capacitación, las sesiones de formalización, de análisis, de seguimiento, y cómo le ha ido, y mándeme una foto por WhatsApp, cómo fue, y realmente eso también, y una cosa que también mencionó Elcio y mencionaron Marina, es que también las formas de comercialización, que quizás fue uno de los temas que más fue afectado, se rompió la cadena de comercialización con el tema del COVID, pues hay muchos que han dicho, bueno, no tengo la capacidad de yo llevarlo, pero me uno con los de la comunidad o me uno con el resto de la cadena para entonces distribuir juntos. Y ya entonces también ha habido una grandísima colaboración justamente en romper esas barreras en la comercialización y en usar canales alternativos, WhatsApp y Facebook y otras cosas. Y creo que si bien hay muchísimas cosas negativas, obviamente, que nos ha traído el COVID a nivel global, la reacción en muchas personas que han sido, me tengo que reinventar, ha sido sumamente positivo en el sentido de generar mayor sinergia, mayor acceso y uso de la tecnología, y que eso les sirva, que sea en pro de ese montón de pequeñitas empresas y productores en todo el país. Creo que eso es súper importante. Y una cosa que quiero resaltar aquí, y que quizás está relacionado con otra de las preguntas, es el gran poder que tiene el aprendizaje horizontal y la cooperación sur-sur de productor a productor. Y yo pienso que y relacionado también con el acceso a tecnología, eso también está dando la posibilidad a que antes, para ir a otra finca, tengo que pensar el traslado, el tiempo, el costo. Ahora es mucho más sencillo si realmente trabajamos en facilitar las medidas para que
los casos exitosos y las fincas puedan compartir también vía virtual sus, sus ejemplos y que otros tengan acceso a eso. Me parece que es súper, es una gran oportunidad para seguir. Bueno, hoy estamos desde diferentes partes del mundo compartiendo estas experiencias sin haber gastado un 5 en tiquetes ni en otras cosas. Creo que hay que aprovechar y hay muchas cosas en las que no podemos volver atrás en muchos de estos aprendizajes que nos ha obligado el COVID. Gracias, Marianela. Entonces, voy a leer más una pregunta y me gustaría que cada uno de ustedes comparten un mensaje principal con base en hechos claves o lecciones aprendidas de sus experiencias, ¿no? Então, Elcio, se você puder, por favor, passar uma mensagem principal sobre as comunidades indígenas e locais nessa, dentro desse mecanismo para financiamento. A pergunta é, como alinhar a necessidade de transicionar a uma bioeconomia com a necessidade de criar capital humano em la região? Então, como trae a distinção que muitas vezes fazemos entre economia em esse lado, capital humano em esse. Creio que desmistificamos isso com essa plenária, mas um mensagem de bye bye para o público. Quem quer começar? Primeiro agradecer o convite novamente, né, que foi um painel mais tranquilo que eu participei em toda a minha vida. Eu tenho 52 anos e foi um mais light, mas com muita informação, de maneira simples, né, e que bem objetiva para o público que a gente quer atingir, né. Eu acho que isso que é o fundamental desse espaço que eu estou participando hoje. Mas com relação aos povos indígenas, nós estamos aí com vários conhecimentos, né, tanto das plantas medicinais como de outros, como a utilização do solo, como manejar, né, a floresta, né? Agora precisamos, né, que outros possam vir somar junto com a gente utilizar esses conhecimentos e esses recursos do nosso planeta de forma organizada e que possamos garantir toda essa riqueza que temos hoje, principalmente na Amazônia brasileira e na Bacia Amazônica, para os futuros brasileiros, futuros indígenas da Bacia Amazônica e futuro pessoas do planeta, né? É isso. É a união que faz a força. Obrigado. Obrigada, Toia. Eu queria aproveitar a fala do Elcio e dizer também que foi um prazer estar nesse painel, conhecer, eu conheço já bastante o trabalho da COIAB, né, já sabia disso, mas a Marianela, a gente precisa, tem muito que conversar sobre o que vocês estão fazendo na Costa Rica, o que a gente está fazendo no Brasil, certamente. E eu diria que, assim, talvez para finalizar, dizer que essas ferramentas para a conservação da biodiversidade, se a gente fosse pensar, elas não vão ser todas iguais, mas elas têm, da mesma forma que quase todo bolo a gente precisa de farinha, ovo e manteiga, eu diria que a gente tem três ingredientes principais que a gente precisa: capital híbrido, cooperação, né, trabalho em rede e pensar de forma sistêmica, né? Então, eu diria para vocês que eu diria que são os ingredientes principais que todo mundo tem que pensar quando está pensando numa ferramenta para a conservação da biodiversidade. As outras coisas, os sabores, as outras coisas que vêm depois, vai depender do tipo de bolo que você quiser fazer. Muito bom. Adorei a analogia. Marianela? Absolutamente de acuerdo con Elcio y Marina, ha sido un panel muy, muy interesante y además absolutamente coincidente en cuál es la ruta y me encanta aprender de lo que están haciendo también en Brasil, que es definitivamente también un poquito de luz al centro de América. Quiero también además estar totalmente de acuerdo con Marina, la relevancia de que el financiamiento tiene que ser un financiamiento a la medida y que ese financiamiento implica no solamente créditos, sino también mecanismos financieros que apoyen y generen y faciliten acceso, y yo creo que la palabra clave es acceso,
Y para ese acceso definitivamente es necesario esa creación de capacidad y ese fortalecimiento de capacidades en las comunidades, pero en general también de, las, de, lo, de los mecanismos financieros en esas comunidades. A veces pensamos que al que hay que fortalecer es a la finca o al productor, o, pero a veces lo que tenemos es que transformar a los financieros que entiendan cuáles en realidad la, los resultados que se tienen a nivel de campo y que pueden, cuáles son esas medidas que pueden generar mayor valor, solo que no son tradicionales. Entonces, ¿qué implica esa forma de buscar y transformar? Y el otro tema que quiero mencionar, con lo que también estoy totalmente, y lo mencionaron también Elcio y Marina, es la gran relevancia de trabajar en sinergia, de trabajar y sumar. Yo creo que el mundo, si acaso queremos transformarlo, necesitamos un mundo que genere, que sume, no que reste ni que duplique, que sume. Tenemos que sumar, no puede haber otra forma de estar viendo solamente en todo momento cómo más sumamos. Obviamente escalamos, pero es que no vamos a escalar si no sumamos entre organizaciones, si no sumamos entre iniciativas, si no sumamos entre países, entre actores. Desafortunadamente yo sé que algunos de nuestros liderazgos en todo el mundo no suman o no ayudan a sumar, pero es que yo creo que el poder de nosotros, los que estamos trabajando en muchas de estas acciones, son las que tenemos que salirnos de ese discurso de esos líderes a realmente busquemos cómo sumamos entre nosotros. Muito obrigada, Marianela. Bom, gente, a gente está chegando no final da nossa sessão, da nossa plenária. Eu só queria passar a mensagem, diante de tudo, né, que vocês três falaram. Eu espero que a gente consiga aumentar as fontes de financiamento que fazem essa, digamos, essa conexão, essa cooperação entre as partes. Porque a gente sabe que, usualmente, quando a gente vai usar essas fontes de recurso para cobrir custos operacionais, administrativos, às vezes é muito complicado. Então, talvez o Covid, né, tenha aberto os corações dos doadores, né, diante dessa necessidade de maior flexibilidade. E dentro dessa caixa, eu imagino que a gente tem a oportunidade de inovar e de fortalecer mais essas cooperações que vocês mencionaram, né? Então, cooperações Sul-Sul, Norte-Sul, país tropical com país não tropical, comunidade indígena, comunidade não indígena, de forma que a gente possa, então, aumentar, né, o que você falou, Marianela, a capacidade das instituições de uma maneira geral, porque esse intercâmbio de conhecimento é o que faz a gente, no final das contas, conseguir alavancar não só conhecimento aplicado, né, para a conservação da biodiversidade, mas a replicação de casos de sucesso, que nem vocês têm mostrado. Então, muito obrigada, muitas graças por a atenção. Y es eso, nos vemos en una otra oportunidad. Gracias. Buenas noches. Un gran placer. Muchas gracias. Gracias. Chao, chao. Chao, chao.